De acordo com as disposições da Partigo Extrajudicial do Código de Normas de Santa Catarina sobre a Habilitação para o Casamento, julgue o item a seguir. O oficial sempre deve exigir o reconhecimento de firma no procedimento de habilitação. Analisando a questão, você responde: Verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Artigo 552. Fica dispensado o reconhecimento de firma no procedimento de habilitação, desde que a assinatura seja lançada na presença do oficial e tal circunstância seja certificada.